Boa tarde a todos. Estamos felizes porque mais uma vez estamos juntos aqui para estudarmos a palavra de Deus. O Ramon deu início aqui ao congresso com a mensagem do céu que ele trouxe. E agora nós vamos estudar um tema tão importante para as nossas vidas, que é sobre a pessoa de Jesus. Antes de nós começarmos o estudo, vamos orar ao Senhor? Oremos, quem puder ajoelhar. Soberano Deus, Criador do céu e da terra, a Ti, Senhor, sejam dadas toda a honra, toda a glória para todo sempre. Amém. Muito obrigado, Pai, porque aqui estamos mais uma vez, Senhor, reunidos em Teu nome para aprender de Ti, para aprender do Teu amor por nós. Nós vamos estudar agora um tema muito importante, que é o fio de ouro que liga nós a Ti, Senhor. Por favor, ó Pai, que Teu Santo Espírito nos dê discernimento e capacidade para compreender o tema tão importante sobre a Sua natureza. Amém. Que o Senhor nos ajude a compreender esse amor, amém, que não tem fim, que não tem tamanho. Que possamos, Senhor, de acordo com a Tua santa vontade, compreender como o Senhor tornou-se nós, para nos alcançar onde nós estávamos, para nos elevar até a Tua glória, para que possamos verdadeiramente refletir o Teu santo caráter e estar de pé no glorioso dia da Tua vida. Amém. Abençoe cada um de nós, nos dê sabedoria. Pedimos essas bênçãos no nome do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Amém. Amém. Então, queridos irmãos, foi falado hoje que a mensagem de 1888 sobre a justiça pela fé foi uma mensagem que Deus trouxe para a salvação de todos e que naquele momento foi rejeitada. Hoje nós vemos de novo a necessidade da compreensão dessa mensagem da justiça pela fé. E para que nós possamos compreender o que é Jesus viver em nós, nós precisamos primeiro saber como ele tornou-se nós. Então, uma premissa leva a outra. Se nós não compreendermos sobre a natureza de Cristo, nós não vamos entender como ele quer nos resgatar para a vida eterna. Como que ele quer fazer habitar em nós a sua justiça, que é a única maneira pela qual nós sejamos salvos. Nós vamos ser salvos. Então, nós vamos estudar, ele tornou-se nós. Isso está em Hebreus 7:26, mas na nossa tradução está assim, porque nos convinha tal sumo sacerdote, santo, inocente, imaculado, separado dos pecadores e feito mais sublime do que os céus. O interessante é que na King James, em inglês, de 1611, esse nos convinha é a palavra ele tornou-se nós. É muito mais profundo do que nos convinha, né? Ele se fez nós, ele tornou-se humano como nós. A humanidade de Cristo, vocês conhecem esse texto muito forte em Mensagens Escolhidas, volume 2:244, fala assim, a humanidade de Cristo, né, do Filho de Deus, é tudo para nós. É a corrente de ouro que liga a nossa alma a Cristo. E é por meio de Cristo e por meio de Cristo a Deus. Isto deve constituir nosso estudo. Cristo foi um homem real, deu prova de sua humanidade, tornando-se homem. Entretanto, era ele Deus na carne. Por que é importante nós conhecermos a natureza de Cristo? Porque hoje, no nosso meio, no meio teológico, na nossa igreja, há uma discussão muito intensa, muito acalorada, de que Jesus veio com a natureza de Adão antes da queda ou uma natureza híbrida. Será que realmente foi essa natureza que Jesus veio? Ou Jesus veio com a natureza de Adão depois da queda? Vocês vão compreender que não tem como ajustar uma natureza híbrida ou uma natureza pré-lapsariana ou pré-queda com o estudo que nós vamos fazer durante essa semana sobre a justiça pela fé. Uma coisa é incompatível com a outra. Por outro lado, o que a gente vai estudar aqui agora sobre a natureza de Cristo é totalmente compatível com a justiça pela fé.
Isso que a gente precisa linkar, porque não tem como compreender uma coisa sem compreender a outra. Vocês vão entender o desenrolar do estudo que eu estou falando. Vamos estudar Adão. Como era Adão antes de pecar? Adão lá no Éden. No comentário bíblico adventista, na página 1083, fala: não foi um pecado interno. Não havia pecado interno em Adão, porque Deus o criou segundo o seu caráter, puro e reto. Não existiam princípios corruptos, não havia propensões para o mal e nem tendências corruptoras. Adão era tão sem falta como os anjos que assistiam diante do trono de Deus. Aqui está descrito o Adão antes ou depois da queda? Antes da queda. Isso. Vamos avançando. Vocês vão entender a linha de raciocínio. Caminho a Cristo 62. Agora, isso aqui vem textos muito fortes. E vocês precisam memorizar esses textos. Era possível para Adão, antes da queda, formar um caráter justo pela obediência da lei de Deus. Então, Adão podia formar um caráter justo antes da queda com a sua natureza não caída. Cristo sabia que Adão no Éden, com as suas superiores vantagens... Adão no Éden tinha quantas vantagens? Todas. Superiores. Poderia ter resistido às tentações de Satanás, vencendo na força dele ou na força de Deus? Em suas próprias forças. Essa é uma característica da natureza não caída. Mensagem Colírios, volume 1, 279. Sabia que não era possível o homem, fora do Éden, desde a queda, separado do amor de Deus, resistir em suas próprias forças às tentações de Satanás. Para mim, o estudo poderia terminar aqui, porque bastava esse texto para mostrar que Jesus não veio como Adão antes da queda. Jesus venceu com as forças dele, ou Jesus venceu com as forças que ele dependia do Pai? Totalmente do Pai, para obedecer. Então, ele tinha superior vantagem, Jesus? Não. Totalmente desvantagem no momento que ele veio num mundo caído de 4.000 anos de pecado. E ele não venceu em suas próprias forças. A obediência perfeita e perpétua eram as condições para a eterna felicidade. Patriarcas e Profetas 49. Então vamos fazer um resuminho. Adão, antes de pecar, antes da queda, ele tinha um corpo, uma natureza sem pecado. A mente dele era como? Espiritual, sem propensão para o pecado. Nenhum princípio de corrupção. Nenhuma propensão corrompida ou tendência para o mal. Poderia formar o seu próprio caráter por suas próprias forças através da obediência. Olha, isso aqui é muito sério. E ele resistiu às tentações por suas próprias forças. Esses são os atributos de qual natureza? Não caída. Estão compreendendo as características e a gente vai entender como era Cristo. Adão, antes de pecar ainda, ele tinha uma natureza perfeita e obediente. A imortalidade dele era condicionada a quê? Obediência. A obediência, estava ligada à obediência. Agora, veja bem, ele não morreria, exceto se escolhesse pecar. Então, uma característica da natureza não caída era o quê? Não morrer. E para morrer, ele tinha que o quê? Pecar. Então, era uma natureza imortal. Já vão raciocinando aí como é que era Cristo. Não tinha como experimentar a morte, a não ser através da desobediência. Natureza não caída de Adão não poderia morrer. Então, para Adão morrer, o que ele fez? Pecou. Tornou-se sujeito à morte após Adão pecar. Se não tivesse pecado, continuaria imortal. Então, as características da natureza não caída é vencer as tentações com as suas próprias forças. E Jesus venceu as tentações com as suas próprias forças
ou ele dependia do poder do Pai para vencê-los? Dependia, Senhor. Todos concordam com o que o Odacir falou? Ele dependia 24 horas do poder de Deus. Ele operou todos os milagres através do poder de Deus. Ele precisava do poder de Deus. Então, ele poderia ter a natureza de Adão antes da queda? Só nessa linha de raciocínio, a gente já vê que não. Mas eu preciso mandar muitos textos para vocês. Porque vocês vão ser interpelados, vão ser perguntados, vão ser questionados e vão ser debatidos muito com esse tema. Porque está acontecendo muito isso hoje no nosso meio. A gente precisa saber em que terreno nós estamos pisando. Estamos pisando numa terra santa e temos que tirar o quê? As sandálias dos pés para poder pisar nesse momento santo. Vejam o que Jesus diz em João 5,30. Eu não posso de mim mesmo fazer coisa alguma. Ah, mas ele era Deus. Sim, o divino não morreu, né? O divino veio. Mas aqui, quando ele está falando, ele estava falando plenamente homem. O homem caído não pode fazer nada dele mesmo. Ele depende 100% de Deus. Embora não fosse caído, mas a natureza... E a gente vai chegar lá. Jesus não tinha o caráter caído, o caráter era perfeito, mas a natureza dele era caída. A gente tem que saber entender o que é natureza e o que é caráter. Nós estamos falando aqui de natureza, o caráter dele era perfeito. Cristo começou sua obra de conversão logo que o homem transgrediu, a fim de que, pela obediência à lei de Deus e fé em Cristo, eles pudessem reaver a perdida imagem de Deus. Então, Adão foi tentado pelo inimigo e caiu. Agora, olha só, não foi um pecado inerente que o fez ceder, pois Deus o fez de que forma? Reto, puro, né? Ele era puro. A sua própria imagem, o próprio caráter de Deus, Adão foi formado. Ele era tão perfeito quanto quem? Quanto os anjos que agem e estão perante o trono de Deus. Não havia em Adão princípios corruptos. Está descrevendo tudo Adão aqui. Nem tendências para o mal. Mas... O que é esse mais aqui? Professoras de português? Porém, um contraste... Quando Cristo veio para enfrentar as tentações de Satanás, ele possuía a semelhança de carne pecaminosa, com probabilidade de pecar, embora tenha escolhido não pecar. Ele poderia cair? Sim. Ele poderia pecar? Sim. O que seria do universo com o pecado dele, a gente não tem ideia. Mas ele poderia? Sim, ele estava sujeito a pecar, porque ele tinha uma natureza que tinha probabilidade de pecar. Muitos dizem, porém, olha, isso aqui, ela falando em Mensagens Escolhidas, volume 3, página 197. Muitos dizem, porém, que Jesus não era como nós, que ele não era como nós somos no mundo, que era divino e que não podemos vencer como ele venceu. Parece que não estão ouvindo as palavras que hoje são ditas, né? Igualzinho. Mas Paulo escreve, pois ele evidentemente não tomou a natureza dos anjos, nem dos anjos, quanto mais de Adão antes da queda, mas tomou sobre si a descendência de Abraão. Por isso mesmo convinha que em todas as coisas se tornasse semelhante aos irmãos. Todas as coisas. Os anjos prostraram-se diante dele. Jesus também lhes disse que ele tomaria a natureza qual? Decaída do homem. A sua força não seria nem mesmo igual a deles, dos anjos. Vocês acham que essa frase aqui está errada? Será que a história da redenção mentiu? Será que esse texto foi adulterado? Será que foi taquigrafado? Porque agora a moda é essa, né? Falar que foi tudo mentira? Será que esse texto foi mudado? Está tão claro. Jesus, ele tomou a natureza do Adão caído, nem mesmo a dos anjos ele teria. Ele declarou isso. Uhum. Por que que Jesus não veio com a natureza dos anjos? Vamos ver como são os anjos. Criados como Adão, com uma imortalidade condicional, não sujeitos à morte até que pecassem,
Por exemplo, os anjos caídos vão morrer para sempre porque eles pecaram. Anjos fiéis nunca morrerão porque nunca pecaram. Cristo não poderia ter pago preço pelo pecado como anjo, porque assim ele não poderia ter morrido, pois Jesus nunca pecou. Isso é uma linha de raciocínio clara. Vamos avançando. Adão, após a queda, tinha que corpo? Natureza pecaminosa. A mente carnal com propensão para o pecado. Só que aqui tem um detalhe. Adão pecou. Tá? Então a gente está analisando aqui um Adão que pecou. Embora a natureza de Adão pós-queda seja igual à natureza de Cristo pós-queda, a diferença que a gente vai ver é que Cristo não pecou. Tá? Isso, bom, mas ele não pecou. Então Adão tinha o corpo pecaminoso, ele tinha uma mente carnal com propensão para o pecado. Jesus não tinha uma mente carnal. A gente vai ver isso. A natureza foi danificada pelo pecado, a de Cristo também foi danificada pelo 4 mil anos de pecado. Passou a ter fraquezas e limitações físicas e capacidade intelectual decaída. E Jesus tomou sobre si a natureza caída de Adão, mas não o seu caráter caído. Vocês estão conseguindo compreender a diferença entre natureza e caráter? Embora Jesus tenha vindo em carne pecaminosa, natureza caída, a sua mente era espiritual, sem propensão para o pecado. Em Romanos 8:3 fala isso. Porquanto que era impossível a lei, visto que estava enferma pela carne, Deus enviando seu filho em semelhança da carne pecaminosa, pelo pecado condenou o pecado na carne. O que isso está querendo dizer? Que Jesus, embora tivesse a natureza caída como Adão, ele venceu o pecado. E se ele tinha, o que Jesus está querendo ensinar para a gente? Se ele tinha a natureza como a nossa e venceu, o que nós podemos fazer? Quando estivermos totalmente ligados ao Pai, a Deus, como ele. Porque nós estamos tentando ver vitória sobre o pecado com as nossas próprias forças. Estamos tentando uma utopia, estamos tentando o impossível. É isso que a justiça pela fé vem ensinar. É isso que nós vamos aprender, é isso que Minneapolis ensinou. É isso que Jones e Wogan vieram trazer essa mensagem do céu. E sem essa mensagem nós vamos perecer. Nós precisamos compreender a mensagem da justiça pela fé. Senão nós vamos ficar nos esforçando para parar de pecar. E a gente não vai conseguir parar e vai ser uma frustração. Como eu já vi muitos que estavam nessa mensagem e hoje estão no mundo. Porque falaram, eu não consigo vencer. Eu não consigo parar de pecar. Então eu vou beber, eu vou fumar, eu vou fazer tudo que eu quero. Porque eu não consigo mais vencer. Mas não é isso que Jesus veio nos mostrar. Ele veio mostrar que é possível sim obter vitória sobre o pecado quando estivermos ligados com ele corpo a corpo, mente a mente, pensamento a pensamento, coração a coração. Só tem essa maneira de nós obtermos vitória sobre o pecado, quando nós estivermos a cada minuto, a cada hora, a cada momento ligado em Deus. E Jesus veio morrer e veio aqui como nós para mostrar que se ele venceu, nós podemos ter a mesma ligação com Deus. Jesus veio como homem, experimentou a morte. Por isso, por que ele experimentou a morte? Porque ele tinha que natureza? Caminosa ou caída. Natureza, né? Não esqueça. Pagou a penalidade pelos nossos pecados, né? Como Sandra falou, se fez pecado por nós. Ele não poderia morrer como Deus, porque um Deus não morre. Ele teve que se revestir da natureza que pudesse morrer. Qual era a única natureza que poderia morrer? A caída. E se tivesse tomado a natureza não caída de Adão, ele nunca poderia ter morrido, a não ser que tivesse pecado. Mas ele não pecou. Estão compreendendo toda essa linha de raciocínio? Todo esse material depois vocês podem ter acesso, porque a gente está passando aqui rápido, né? Talvez não consigam acompanhar. Mas isso é muito importante. E se nós não compreendermos isso, nós não vamos entender a justiça pela fé.
a justiça pela qual Deus quer nos salvar. E Jesus não pecou, ele se fez pecado por nós. A natureza não caída de Adão não estava sujeita à morte, até que fosse enfraquecida pelo pecado. Jesus só poderia experimentar a morte nascendo dentro de uma família decaída dos descendentes de Adão. Por isso é dito que Jesus tomou sobre si a natureza caída de Adão. Ele tomou sobre si, claro, de novo, outro texto, desejado todas as nações, 49, a natureza caída do homem. Vamos fazer um resumo para ver se vocês entenderam tudo? Vamos acompanhar, acompanhem a linha de raciocínio, porque se a gente não, se a gente perder um fio de meada aqui, a gente vai acabar não entendendo essa questão da natureza pré-pós-lapsariana que está acontecendo hoje no meio da igreja. Se Jesus viesse com a natureza de Adão antes da queda, ele não poderia morrer pelo homem. Por quê? Uma das características da natureza pré-lapsariana, ou pré-queda, é ser imortal. Assim como Adão antes de pecar era imortal. Desse modo, se tivesse a natureza antes da queda, Jesus, para morrer, teria que pecar. E se pecasse, seu sacrifício não seria perfeito. E assim perderia o direito de redimir a raça humana. E o desqualificaria a ser nosso salvador. E tudo estaria acabado. Tudo. O universo acabaria. Jesus mesmo, com a natureza humana pós-queda, obedeceu a todos, obedeceu a Deus em todos os aspectos. Manteve uma vontade humana santificada, um caráter íntegro, sem pecado. E provou para todo o universo que Satanás estava errado, que Satanás era um mentiroso na declaração que antes fizera de que era impossível guardar a lei após a queda. E hoje parece que ainda ouvimos ecos da voz de Satanás, né? Pois muitos dizem, é impossível ser perfeito hoje, é impossível não pecar, é impossível guardar todos os mandamentos de Deus. Não é isso que hoje vocês ouvem, que nós ouvimos? Romanos 1:3, acerca de seu filho que nasceu da descendência de Davi, segundo a carne, tá claro, né? Agora olha só, gente, olha esse texto, 1 João 4:2-3. Nisto conhecereis o Espírito de Deus. Todo espírito que confessa que Jesus Cristo veio em carne é de Deus. E todo espírito que não confessa que Jesus Cristo veio em carne não é de Deus. Então, aqui está caracterizando, quem não confessa que Jesus veio em carne, não é de Deus. E que carne Jesus veio? Pecaminosa. Caída. Olha essa de João, 2 João 7. Porque já muitos enganadores entram no mundo, os quais não confessam que Jesus Cristo veio em carne. Este tal é o enganador e o anticristo. Então, Jesus veio com que carne? Pecaminosa. Que nós já vimos, né? Romanos 8:3. Então, quem diz que Jesus não veio com a carne caída, ele tem o espírito do anticristo. Quantos anticristos nós estamos vendo hoje? Se levantando no nosso meio, dizendo que Jesus veio com a natureza antes da queda. Quem nega que Jesus veio com a carne de Adão caído, tem o espírito do anticristo. É o que João está falando. Jesus veio em semelhança da carne pecaminosa. E muitos estão querendo dizer que semelhança é diferença. Ora, a definição da palavra semelhança é qualidade de ser semelhante, em conformidade, identidade, da mesma natureza. Esse dicionário aqui grego de W.C. Taylor diz que a palavra homoioma quer dizer semelhança concreta, correspondência exata, igualdade, identidade. Então ele veio com a carne de Adão igual. Se eu disser, olha só, que semelhança não é realmente o que a palavra quer dizer, eu posso cair no grave erro de dizer que em Filipenses 2:7, Jesus não era totalmente homem, pois o texto diz que ele tinha semelhança humana. Olha só, indesejado. Mas nosso Salvador se revestiu da humanidade. Foi só semelhança de humanidade? Olha o que ela diz. Com todas as contingências da mesma, a vitória de Cristo e a sua obediência foi a de um ser humano verdadeiro. Então Jesus era um homem de verdade. Então, a fim de poder realizar seu desígnio de amor em benefício da raça caída, ele se tornou
osso dos nossos ossos, carne da nossa carne. A divindade e a humanidade achavam-se misteriosamente combinadas e o homem e Deus tornaram-se um. Então, ele tinha... Cuidado que a gente vai entender que tem momentos que ele fala que Jesus veio com duas naturezas, a divina e a humana. Isso é real. A parte divina, que não morreu, e a parte humana. Só que a parte humana era que tipo de natureza? A pecaminosa ou caída, tá? Mas ele era divino humano. Não existiu na face da Terra nenhum homem que fosse divino humano ao mesmo tempo. Ele realmente era um ser ímpar. Não tinha. Você conheceu algum homem que fosse Cristo, que fosse Deus e homem ao mesmo tempo? Não, só Jesus. Por isso que ele era o unigênito Filho de Deus. Só ele era assim. Algo que nossa mente finita não consegue compreender. A natureza de Deus, cuja lei tinha sido transgredida, e a natureza de Adão. Que natureza? O transgressor, encontraram-se em Jesus. Então, qual era a natureza que Jesus tinha? De Adão antes ou depois da queda? A caída. A caída, tá aqui. O transgressor. Tá claro? Nasceu Jesus sem uma mancha para o pecado. Mas ele veio ao mundo da mesma maneira que a família humana. Não teve uma mera semelhança de corpo, mas tomou a natureza humana participando da vida da humanidade. O grande trabalho da redenção só poderia ser efetuado através do Redentor, ele tomando o lugar de Adão caído. Então, preste atenção. Se eu digo que Jesus veio com a natureza de Adão antes da queda, ou com uma natureza híbrida, que agora é a moda, né? Corpo, pós-queda e mente pré-queda, que agora é essa invenção que foi levantada agora, isso anula o grande trabalho da redenção. Então, só há redenção, só há justiça pela fé, só há justificação, só há santificação quando eu creio que Jesus veio tomando o lugar de Adão caído. Em outras palavras, a redenção não poderia ser efetuada se Adão tivesse a natureza não caída. Oh, Adão não, Jesus. Então, quando a Bíblia, o Espírito de Profecia falam sobre a natureza de Cristo igual a Adão caído, vocês estão entendendo, né? Tem a ver com a sua formação biológica, com a sua natureza e não com o seu caráter. O caráter de Cristo era perfeito. Assim como Adão caído, Jesus não poderia resistir às tentações com sua própria força. Ele dependia totalmente do Pai para não pecar. Lá em João 5,19 fala assim: mas Jesus respondeu e disse-lhes: na verdade vos digo que o Filho por si mesmo não pode fazer coisa alguma, se não ouvir a fazer o Pai, porque tudo quanto ele faz, o Filho o faz igualmente. Que amor, que extraordinária condescendência. O Rei da Glória se prontificou a humilhar-se a si mesmo pela humanidade caída. Seguiria os passos de Adão, tomaria a natureza caída do homem e se empenharia na luta contra o forte inimigo que triunfara sobre Adão. Irmãos, a gente não consegue compreender esse amor. Jesus, lá na eternidade, quando começou o grande conflito, ele se rebaixou para os anjos, vocês sabem disso, né? Isso está no livro História da Redenção, Verdade sobre os Anjos, que ele se rebaixou para os anjos, fazendo-se igual anjos, como o arcanjo Miguel. Os anjos não tinham a compreensão de que Jesus era o Filho de Deus, de que Jesus era Deus com os mesmos atributos. E eles pensavam que ele era um anjo, porque ele se rebaixou para estar com os anjos, para abraçar os anjos, para conviver, porque Deus habita em luz inacessível. E eles, os anjos queriam estar com o Pai, mas o Pai queria demonstrar o seu amor. Mas, ao mesmo tempo, o Pai não poderia abraçar os anjos, porque ele tinha um poder tão tremendo. Os anjos viam alguma coisa da glória de Deus, eles não conseguiam estar junto do Pai totalmente, mas eles tinham quem? O Filho, que poderia estar junto. Então, Jesus se rebaixa, ele se anula. E, mais uma vez, ele vem como homem, se anula. E uma anulação muito mais completa ainda, porque ele poderia ter vindo com a natureza de Adão antes da queda.
Mas ele fabula mais, ele vai lá no fundo, ele vai lá na lama onde nós estávamos para que pudesse nos alcançar. Ele veio com a natureza de Adão depois da queda, para que pudesse nos dar a vitória sobre a morte. Vamos agora analisar um texto que é muito utilizado pelos que advogam a natureza pré-queda ou pré-lapsariana. Ele venceu Satanás na mesma natureza sobre a qual no Éden Satanás obteve vitória. E agora esse texto? Dá a entender.